Fernandos, tudo bem? O vídeo de hoje é um vídeo super especial que eu vou mostrar pra vocês quatro looks, né? É quatro? Quatro looks bem despojadinhos pra vocês usarem aí, usarem e abusarem. E a maioria são com tênis, então fica bem despojado. Eu estou fazendo esse vídeo com a parceria da Sandy Kailani e eu vou deixar o canal dela aqui, que vai estar aparecendo agora pra vocês, tá bom? E esse, todos os looks são com esses shortinhos aqui. Então vamos lá! Yeah.